hoje vai estar brabo. Hoje vai estar foda. Vai estar foda. Olha a bisa aí, rapaz. Que beleza. Vamos chegar. Olha, aqui tá lindo também, mano. É a mão? Tá bom? Não, vou descansar. Bárbara, tá? Tá ruim, achei que não ia tá ruim. Errou. Ainda não.
ali o presidente, rapaz. Tá endiabrado. Deu um laço no Tiririca. Tá, cara, deixou assim. Trovou aí. Ô, Tiririca, na outra tu deu show e agora isso aí, cara. Ai, ai. Puxa um ar. Mas é só caindo esse Tiririca, tio. É o quarto tombo do dia já, tio. Passa só no chão, né? Só no chão. Pobre moto. Semana boa e três ruins. É mais ou menos assim. Pô, puxa ele ali, ele tá pedindo. Não, vou deixar, ele vai embora. É, vamos puxar, tá louco? Vamos lá. Puxa aí, vamos ajudar os amigos, cara. Não. Não. Vamos, vem. Vamos lá. Vai. Eu te ajudo. Vamos. Puxa, senão ele não vai subir. Não adianta. Pode deixar. Vamos, Tiririca. Não quis e atrapalhou o presidente, né? É. Ia subir, né, Catarina? Não subiu por causa do Tiririca no caminho. Estorvando.